Guerra Mundial. Durante o resto do ano, te Bagi é cidade normal, a 200 quilômetros de Curitiba e com 20 mil habitantes. Mas nessa época ela se transforma. Aqui em Senado é uma das páginas mais bonitas da participação brasileira na Segunda Guerra Mundial, a tomada de Monte Castelo. E realizam tanto que até a gente teve que se vestir assim, como os antigos correspondentes de guerra. Realmente, os 200 figurantes levam tudo a sério. É como se eles estivessem naquele 21 de fevereiro de 1944. Até os soldados alemães são jeito de alemães. Tiros de bombas explodem em todos os lugares. E não faltam feridos. Mas os dois lados confiam na vitória. Apesar de perdermos 4 soldados agora nesse combate, mas eu creio que no próximo não perdemos nenhum e vamos derrubar todo mundo. Você acha que vocês ganham um monte? Acho que sim, vamos ter pena. Então vai lá, boa sorte. Obrigado. O apoio da aviação brasileira foi decisivo. As posições são tomadas pouco a pouco. Por fim, apesar da fumaça, dá para ver o soldado colocando a bandeira brasileira no lugar da alemã. É a vitória. Todos estão cumprimentados. No momento, chega a mencionar alguns pratinhos que vieram de longe para assistir a essa encenação. A gente sente a vibração da juventude de hoje. E eu espero que jamais tenhamos uma outra guerra, mas eu estou certa que se por acaso alguém tentar contra a soberania do Brasil, esses jovens que aqui representaram o pratinho de 40 anos atrás, poderão cumprir com o seu dever com a galhardia com que cumpriram os meus pratinhos da época. Boa tarde, uma boa tarde a todos.